Boa tarde, meninas! Bem-vindas! Nossa, que tarde cheia, né? Eu tô feliz, vocês estavam lá na live lá da Nina Veiga, todas me prestigiando. Vocês são muito chique, viu, meninas? Adorei, muito obrigado, né? E agora a gente tá aqui para a gente conversar um pouquinho sobre espiritualidade com Josemar, ou mais um pouquinho, né? Boa tarde, Josemar, Oi, tudo bem? boa tarde, tudo bem? E para todas nós, paz e bem, não é? Paz e bem para que a gente possa conduzir da melhor forma possível essa espiritualidade. Quando eu falo sobre encontro das agulhas, não é? É espiritualidade bordado, é porque no meu bordado, pelo menos, foi sempre pautado por uma espiritualidade. É, as coisas se misturam de tal forma que eu não consigo separar entre uma coisa e outra. E o encontro das agulhas dessa vez, eu quis trazer esse foco, né? Um pouco da espiritualidade aqui da região. Porque, de uma certa forma, todas vocês, a gente está aqui, cada uma de um canto, cada uma de um lado do Brasil. Mas todas vocês, eu tenho certeza, que têm muita curiosidade sobre a espiritualidade daqui da região. Porque, querendo ou não, a gente está aqui em Guaratinguetá, que faz parte, né, do circuito da fé. Aqui a gente tem vamos dizer, uma mística, né, que a gente faz Isso. parte do. A gente é do. Dentro, fica dentro de uma cidade turística da fé, porque a gente tem aqui Canção Nova perto, Aparecida, Frei Galvão. Então, tem muita coisa aqui que tem essa mística espiritual. E perto da Casa Nova tem a Santa Cabeça Ah, também. e tem o Santuário da Santa Cabeça também. O Josemar sempre me lembra disso. Quando o Pedro faleceu, eu fui lá. É um santuário pequenininho, mas muito bonito, muito bonito. Então a gente tem muito disso. E aí, uma vez conversando com o Josemar, já contei isso para vocês. O Josemar me contou de algumas particularidades com relação ao encontro da imagem de Nossa Senhora e que a gente contou no encontro aqui no encontro das agulhas. E que hoje a gente vai comentar mais um pouco sobre isso. Vocês assistiram, né? Vocês conhecem muita coisa daqui de Aparecida que são praticamente públicas, né? Vocês conhecem os milagres, os primeiros milagres, aqueles milagres que foram mais divulgados, mais difundidos e que tem até no museu aqui em Aparecida contando todas essas histórias. Mas algumas histórias acontecem e que o museu não relata, que as histórias não relatam, mas que existe até documento, né, Josi? Tem. Existe até documento desses acontecimentos. E eu queria que o Josi contasse, ele já contou para o pessoal que participou da live com ele, e eu queria que vocês escutassem um pouquinho, e aí a gente vai perguntar e vai comentar sobre esses acontecimentos. São muito interessantes. Presta atenção, escuta mais um pouquinho aí. É, sobre a desde o começo, quando começou a questão para poder fazer a pesca, né? Para oferecer peixe para o conde de Assumar. Que na Essa, verdade. deixa só fazer uma abertura. É, o encontro de Nossa Senhora nas águas do Rio Paraíba, gente, ele tem uma particularidade porque ele acontece depois de uma grande necessidade aqui da vila, né? Que necessidade é essa? Era uma necessidade quase de vida ou morte. Em função desse tal conde que não era nada lá boa coisa. Então, o Josi vai contar um pouquinho dessa história. Então, o conde, né, que é na época ele ainda não tinha o título de conde, que era do pai dele, mas futuramente ele recebe esse título também. Então, ele como receberia também um cargo para governar a capitania de São Paulo, e na viagem que ele teve de Portugal para o Brasil, o navio que ele veio foi desembarcou no Porto de Santos. Só que a bagagem dele, ela foi desembarcada no porto de Paraty. E aí Ele ele perdeu a precisava. bagagem.
Não é bem que perdeu, o navio desviou. Foi dois pontos diferentes, né, para o navio parou. E ele precisava buscar essa bagagem. Então ele tinha que resolver coisas também em Minas, na região de Ouro Preto. Então ficou como aqui na navio de Santo Antônio. Ele passaria por aqui para fazer o almoço, para poder almoçar, ter alguma coisa. Microfone. O som tá bom? A Cris tá dizendo pra gente que o som tá bom. Qualquer coisa vocês falem, porque a gente... Esse aqui não tá funcionando. O que tá funcionando é o da câmera. Então tira aqui, ó. Então vamos tirar ele aqui. Aí sim. É que a gente tava com problema de microfone. Então ele precisava pegar a bagagem que tava em Paraty, só que ela seria levada para Ouro Preto, para a região de Ouro Preto. E nesse processo... Aqui a Vila de Santo Antônio de Guaratinguetá seria o ponto em que provavelmente teria o almoço, alguma coisa assim. Então a Câmara de Vereadores da Vila de Santo Antônio de Guaratinguetá, que na época não era a cidade de Guaratinguetá, o que existiam eram as vilas, né, que nós tínhamos. A gente está na época das capitanias hereditárias. Era do ano de 1700, né, esse acontecimento. Exatamente 1717. Então, ele precisava pegar essa bagagem dele e Chay convocou os vereadores da Vila de Santo Antônio de Guaratinguetá para uma reunião em São Paulo para poder preparar a passagem dele pela vila. Ele almoçaria aqui, né? Ele seria uma passagem, não ficaria dias aqui, somente teria uma passagem, né? E lá na reunião, ele pediu e exigiu que servissem peixe para ele. E ele exigiu que fosse peixe. Só que a época não era boa para pesca, porque é época de enchente. Nessa época de outubro, aqui na região, o Rio Paraíba ele costuma ficar muito cheio. Como nos dias que nós fomos gravar, ele estava cheio mesmo, né? Nós estávamos na margem do rio. E a gente percebe que ele sempre fica mais cheio nessa época. Então ele, sabendo que não era propícia para pesca essa época... Ele exigiu. E bonzinho que ele era, diga-se de passagem. E os vereadores, né, na época, eles chegaram a oferecer para o conde carnes de novilha, outras carnes que a vila poderia oferecer. E no relato histórico que eu encontrei, ela diz assim, que grosseiramente ele disse, peixe é o que quero comer na vila. Ai, que anjo. E aí ele sabia que não poderia. Que simpático. Que não, a vila não poderia. Ele tinha certeza que a vila não ofereceria peixe para ele, porque a época não estava para pesca. Então, quando saiu o comunicado, né, de que os vereadores vêm, né, com essa notícia, e os vereadores soltam um decreto determinando que a vila ofereça peixes para a passagem do conde. Imaginemos naquela época uma vila pequena, praticamente pobre. De pessoas pobres, de pescadores, né? Simples. Sabendo, simples, né? Sabendo que ia passar aqui um senhor... Uma autoridade super rancorosa, daquelas que tinha dono de tudo. Fazendo um parênteses, o Josimar me conta que aqui na matriz de Santo Antônio, onde é Guará, existem algumas portas da lateral e a porta do centro. Naquela época, o sermão do padre... Imagina uma época que estava vivendo aquele tempo. O sermão do padre era só para as mulheres. Os homens saíam da igreja e iam fazer suas negociatas fora da igreja. E quando terminava o sermão, que era só para as mulheres escutar, com certeza... dito coisas que elas ficassem submissas aos seus maridos de forma cega, vamos dizer assim, os homens então retornavam. Então era um tempo onde o domínio era absoluto, né? As autoridades, tanto eclesiásticas quanto autoridades de política, exerciam uma força poderosa sobre essas pessoas, não é? E tem um fato também que é próximo a essa... É esse fato de exigirem essa pesca, né? Houve um acontecimento provocado pelo conde.
hoje que na região que nós conhecemos como a região de São Carlos, mais ou menos. Ele mandou espancar um escravo, e esse escravo foi espancado até a morte. Só que quando chegou a... O escravo já tinha morrido, já tinha acontecido isso aí. Ele sinalizou para o capataz que continuasse espancando mais um pouco, para garantir que o escravo realmente não sobrevivesse. E isso aconteceu na região de São Carlos. Então, a vila, quando soube da notícia, já ficou apavorada. Ficou apavorada. Foi instalado um pavor na vila, um desespero. E agora, como que vamos fazer? O homem é ruim, né? Vamos falar bem assim, no popular, né? É. O homem é ruim, é bravo, né? E vai trazer alguma, vai prejudicar a vila. É uma vila de pescadores, de pessoas simples, e que provavelmente algumas famílias poderiam ser prejudicadas por esse fulano. Se tivessem os seus maridos, né, seus pais, fosse levado à morte por causa de um capricho. É. E aí tem uma outra coisa que é muito interessante, que aqui na região tinha um peixe que você não poderia dar para uma pessoa a menos que você não gostasse dela. Né? Era uma particularidade. Que peixe que era esse, Josi? Então, existiam algumas espécies, né? Inclusive, no decreto que os vereadores lançam e publicam, esses peixes constam no decreto. Só que, como o conde ele não teria conhecimento dessas espécies, né, de peixe, e os vereadores ficaram muito tranquilos para escrever isso aí, e para que a vila também soubesse de que os vereadores tentaram, mas não dependia deles. E que também os vereadores não concordavam com essa imposição dessa passagem do conde. Então constava esse peixe que não se dava a ninguém como um dos peixes que poderiam ser pescados para entregar comida ao conde. Um deles era, por exemplo, a jacareúna, né? Que era um peixe, uma carne muito ruim, né? Que ninguém consumia. Mesmo se pescasse, era devolvido para o rio, porque não servia para consumo. E aí esses peixes, eles foram colocados somente esses nomes lá no decreto. Até que ele fala, né, que ofereça toda a sorte, lá na época, né, aqueles termos que ele usava, né, que ofereça toda a sorte de pescado, né? Aí ele vem colocando, né, linguado, curimbatá, um monte de nome lá, mas no meio tem lá jacareúna, que é uns que não jamais poderia ser servido. E se alguém chegasse na casa, alguém da vila, fosse na casa de outro, e servisse o tal peixe? Se esse peixe fosse servido, essa pessoa falava, nunca mais eu piso nessa casa, porque eu não sou bem-vindo. Era uma maneira de dizer para a pessoa, não volte mais aqui. E nesse momento, a vila Guará, gente, Guará, Aparecida também, aqui é região, tem uma tradição muito religiosa. Tanto que as procissões, as festas religiosas, até hoje são grandiosas, né? Por quê? Porque tem o hábito, sou criada numa família católica, onde rezar o terço às 6 horas da tarde era uma condição sine qua non. Então, por exemplo, se a gente chegasse na casa da minha avó às 6h05 e o terço já tivesse sido começado a rezar, não se entrava na casa. A gente ficava sentada do lado de fora até acabar o terço. Então, naquele momento, aquela vila deve ter entrado em profunda oração. E entrou. Para conseguir alguma coisa, né? E a partir do momento em que o decreto ele é publicado e anunciado, e toda a vila toma conhecimento desse fato, que o conde, né, o governador, vai passar por aqui, qual que é o recurso? Rezar. Rezar para a Virgem da Conceição. Então, despenca rezar. E aí, inclusive os homens, mulheres, tudo despenca na oração. E também não cruzar os braços, é interessante isso também. Que eles saíram para pescar, e um grupo, quem podia ir para o rio, ia para é aquela coisa, confia na Virgem, mas corre. Mas vai atrás também. Vai atrás do peixe. E eles ficaram remando o rio acima e em rio abaixo, e cada vez mais chegando perto a data, ele estava perto do conde chegar, e cadê o peixe? Aí ninguém conseguia pegar.
E eles lançavam, e era pescando com rede ainda. Se fosse com vara, aí ia demorar mais ainda. Mas jogando as redes, não conseguiam pegar nem peixe. Né? Olha só. E aí, o que que acontece? É, sem pegar nada, de repente vem um enrosco, que a gente conhece na pescaria como um enrosco, né? Um corpo de uma imagem, né? De uma Nossa Senhora da Conceição sem a cabeça. O natural seria o quê? O pescador pegar aquele corpo daquela imagem e jogar de volta na água. Isso era normal, qualquer um faria. E tem um fato também nesse decreto, né, que os vereadores colocam, é que na frente do conde, na frente do nome do conde, eles colocam uma vírgula e a sigla LDN, que eu falei para a senhora, né? É. Que é a sigla, que era uma palavrinha que eles queriam dizer e que para a vila ficava muito claro. Mas para o conde e toda a comitiva dele, mesmo se eles não tivessem conhecimento ou ciência do que significava aquelas três letras, ninguém da comitiva dele perguntaria. E os vereadores ficaram muito tranquilos, sossegados, falando, pode escrever assim, pode colocar essas três letrinhas. Que olha o orgulho aí, Porque se alguém da comitiva perguntasse alguma coisa, essa pessoa... ela também sofreria sanções, porque a comitiva inteira seria prejudicada, como ganhando o nome de ignorante, numa vila de pescadores, pessoas humildes, pessoas simples, pessoas pobres. Imagina, um cara que nem sabia ler e outro, o que é isso? O que dizer isso? Vai perguntar para alguém que sequer tem o mínimo, sabe, se quer escrever o nome. Ah, o que significa isso? Jamais era concebido por eles. Então eles eram os donos dos conhecimentos, eles eram os conhecedores de tudo. Eles conheciam todas as leis. Tudo. Então, os vereadores ficaram tranquilos, falaram, vamos escrever isso aí. E o que que estava escrito nessas três letrinhas? Essas três letrinhas significam abreviatura de três palavras: longe de nós. Então eles queriam o conde longe de nós. Eles estavam dizendo, ó, não é bem-vindo essa visita aqui para nós. Então nós não aceitamos, não concordamos também. Mas o que a gente quer ver dessa história é como a imagem que chega exatamente nesse momento, através das águas barrentas, né, do Paraíba, como ela tem importância para nós, e aí sai das cercanias de Guaratinguetá, para nós brasileiros, né? Por quê? Porque ela vem num momento de profunda angústia de um povo e ela se manifesta de uma maneira inusitada, né? Porque acha-se o corpo numa primeira jogada de rede e depois numa segunda jogada acha-se a cabeça. E a cabeça vem dentro de uma bola de lodo, onde os pescadores tiveram que lavar para ver que ali tinha a cabeça. Então é toda uma história que não é uma coisa simples, não é uma coisa qualquer. Então é uma fé daqueles três que estavam ali que é impressionante. E é interessante a gente ver que primeiro no encontro acontece de corpo, né, sem a cabeça. E depois eles encontram a cabeça, que encaixam e vê que era a mesma imagem. Aí vem uma simbologia para a gente também, dizendo aquela coisa, no momento de desespero, a gente não consegue ter um pensamento fixo. A gente fala, perdi a cabeça. O raciocínio não funciona, a gente não consegue enxergar muitas coisas, e às vezes dá a entender que é um corpo descoordenado. Era aquele corpo, uma vila inteira, sofrendo, desesperada, preocupadas com o que poderia acontecer, e intensamente rezando para a Virgem da Conceição. Rezava para Deus pela intercessão da Virgem da Conceição. E aí Deus, ele dá esse grande sinal. Exatamente. E aí tudo acontece de uma maneira que a gente conhece, a gente sabe, inclusive a pesca copiosa, porque então servir o dito cujo do conde com os tais peixes, que por sinal... nem comeu. Ele nem quis comer, o bandido. Porque a pesca foi tanta depois disso, porque Deus primeiro dá esse sinal. A vila rezou, a vila pediu, a vila suplicou. Então eu estou concedendo esse milagre, essa graça,
pela intercessão da Virgem, aí sim apareceu o corpo da imagem com a cabeça. Então, essa intercessão, ela foi ouvida, ela foi atendida. Então, a pesca passa a ser o que a gente chama de pesca copiosa. É uma pesca de, foram muitos os peixes, a ponto de esses três pescadores, o João Alves, Domingos Garcia e o Felipe Pedroso, terem que gritar lá no rio pelos outros, as outras canoas que também estavam tentando pescar, para poder ajudar, porque a canoa deles não suportava tanto peixe. Então, nesse momento, quando eles conseguem chegar às margens do rio e tirar os peixes da canoa, eles encarregam o mais novo, que é João Alves, para poder levar os peixes à Câmara de Vereadores. E é interessante. Porque os peixes estavam embargados, em palavras de hoje, né? Eles estavam embargados. Todas as pescas, qualquer pesca que tivesse, teria que ter sido designado para esse conde. Toda a pesca, toda a sorte, como diz o decreto, toda a sorte de ter pescado, que a vila conseguisse no rio, ela teria que ser entregue na Câmara de Vereadores para ofertar para a passagem do conde, para o almoço dele, que não é só dele, é o almoço dele e da comitiva. E da comitiva. Que a comitiva não era pequena, era muita gente. E o que acontece, Josi, quando ele entrega os peixes para o conde? Então, nesse momento, João Alves, ele chega com um cesto, que não era pequeno, era grande e pesado, e ele coloca no centro da sala, na Câmara de Vereadores. E nesse momento, o conde, ele olha, assim, assustado. Hoje, por exemplo, a gente poderia até desconfiar, né? Falar, ah, ele buscou no frigorífico. Ele, né, comprou lá no mercado. Mas na época não tinha como fazer isso. Então, o conde olhando assustado, mesmo assim ele sinaliza para o capataz para espancar o João. Para espancar o João. Olha que bonzinho fulano. E nessa hora é interessante a gente ver que o presidente da Câmara, responsável pela Câmara na época, ele até tem um ato de bravura, de coragem, de olhar para o conde e questionar. Falar, não é peixe que o senhor exigiu? Não é peixe que a vila lhe oferece? Por que espancá-lo? Aí ele fica todo assim desconcertado, aí ele tem que sinalizar para o capataz para não espancar. Então aqui na vila ele não conseguiu demonstrar a crueldade dele, né? A maldade dele, a crueldade dele. Porque Deus agiu profundamente aí, pela intercessão da Virgem da Virgem Maria. Eu vou fazer só um parênteses aqui, porque a gente tem na live hoje a Regina Martins, que acabou de perder sua mãe, né? Então, Regina, meu sentimento de todas nós aqui da live, recebe um beijinho nosso no seu coração e tenha certeza que Nossa Senhora Aparecida vai segurar sua mão e vai conduzir sua mãe também até a misericórdia de Deus, e com certeza você e ela serão amparadas, viu? Um beijo nosso, e o que você precisar, conte com a gente, tá bom? Um beijo para você, Regina. Até a palavra que a gente usa é perda, né? Mas, na verdade, a gente tem que olhar por outro ângulo, que, na verdade, a gente ganha alguém de muita confiança e que nos ama, no caso, a mãe, né, que ela partiu, para lá junto de Deus interceder por ela. É verdade. Então, ganhou uma intercessora no céu. A gente ganha alguém junto de Deus para interceder para a gente que fica. Por a gente que fica, né? É uma visão bem bonita. Mas voltando então a esse encontro de Nossa Senhora, aí a gente começa a observar determinadas coisas que a gente precisa trazer para a nossa vida, para ver que Maria é aquele ser doce, aquele ser mãe, né? Ontem ainda eu escutava um padre dizer, que eu achei super bonita a colocação dele. Ele dizia, Deus nos ama com amor de mãe. Né? Então é uma coisa que consola tanto a gente, que nos ajuda tanto isso, e faz com que a gente realmente, sabe, quando eu bordo, e eu digo muito isso, quando eu bordo e eu gosto do trabalho que eu fiz, quando eu termino eu suspiro, porque quando a gente suspira, a gente está com Deus, quando a gente suspira, a gente realizou um bem, não sei para quem, não sei para onde, não sei para como, mas a gente realizou. Então, aí eu volto na questão da espiritualidade,
É, eu não sei, Josi, para você, mas eu, para mim, nas bodas de Caná, quando Maria fala com Jesus, né? É, que acabaram-se os vinhos, acabou o vinho, né? E imagina, uma festa naquele tempo sem vinho. E acabar o vinho era uma vergonha para... O dono da festa, né? Era uma vergonha, porque ele não programou. É, e aí ela fala para Jesus assim, escuta, né? Em palavras nossas, escuta, dá um jeito. Ela sabia, ela tinha certeza absoluta da capacidade de Jesus nesse momento. Né? Ela tinha, nesse momento ela mostra, eu sei a que meu filho veio. E aí ela fala para Jesus, escuta, vamos lá, ajuda, é seu papel agora, está na sua mão, só tem você aqui que pode ajudar. E Jesus responde para ela meio malcriadinho. Também. Né? Meio malcriadinho. É. Que isso, mulher? Não chegou a minha hora ainda. Olha que Jesus meio petulante naquela hora, né? E ela simplesmente, como a mãe que deu a ordem, e todas nós, eu tenho certeza que todas nós fizemos isso um dia, virou as costas e disse para os mestres salas que estão ali, façam o que ele vos disser. Ou seja, ela tinha certeza absoluta que ele ia acatar o pedido dela. Ali ele não ia deixar essa frase dela assim, sem atender. Sem atender. E é interessante a gente ver que, no caso, ele fala o quê? São seis talhas, né, que estavam lá, e ele manda encher essas seis talhas com água. E aí a gente vai ver assim, por exemplo, na Bíblia, essa questão do número... Ele é muito representativo. É muito representativo, muito, né? Se fossem sete talhas, então estava perfeito. Agora, a gente vai refletir um pouco e ver. Por que que são seis? Porque ainda hoje, Maria ainda olha para nós e ainda pede. Olha, faça o que Jesus te mandar. Para a gente encher a nossa talha cada vez mais com essa água limpa, para Jesus transformar nesse vinho, para a festa da nossa vida ser permanente. Nossa, todo. Olha que... Gente, então, olha hoje, que incrível. Se fossem sete talhas, o milagre estaria completo lá. Mas como são nós seis... Nós completamos o milagre. O milagre ainda continua sendo pedido para que a gente continue completando essas talhas, para que essa festa, que é a cada um viver bem a sua vida, na sua família, viver bem todos os ambientes, para que a alegria da vida ela esteja presente cada vez. É, porque o vinho representa o sangue, representa a alegria, representa o fruto do trabalho. O fruto do trabalho, né? Humano. E ali naquele momento no Evangelho, representa a permanência daquela festa, que é uma festa de casamento. De casamento, então, da família, o início da família, né? O início da família. E ainda hoje Maria ainda pede para nós. Então, quando a gente vai no santuário, antigamente existia, agora porque o santuário passou por uma reforma, eles colocaram muito mais símbolos, artes, né? Lá. Mas havia uma frase numa das alas que estava exatamente isso, faça aquilo que Jesus lhe disser. Então, e eram com umas letras bem grandes mesmo, para a gente continuar fazendo até hoje, né? Isso aí. Então, Jesus, Maria, ainda continua pedindo para nós. Para que ele seja esses serventes. E uma outra coisa que a gente aprendeu, até nós tivemos um curso, né, que foi bem bacana aquele curso, e existe um estudo, gente, que chama Cristologia, eu aprendi agora, viu, tô chique, e outro que chama Mariologia, que é o estudo de... Mariologia, que é o estudo sobre Maria. Eu tô encantada com esse estudo de Maria que a gente tá olhando, né? Então, essa pessoa que nos deu esse estudo, vou deixar o Josemar contar. Que lindo, gente. Presta atenção nesse relato. Lá no santuário? Da Nossa Senhora, onde ela fica? Então, lá no santuário, porque a gente vai ver, por exemplo, o santuário de Aparecida, ele atrai pela imagem de Nossa Senhora. Maria chama, Maria atrai todos os seus filhos. Então, do Brasil inteiro, e hoje já não é mais do Brasil, é do mundo. Então, são pessoas do mundo todo, do Brasil inteiro, que vêm de todas as maneiras. Tem quem pode mais recurso, vem de helicóptero, quem pode vem de ônibus, vem de carro, de bicicleta, a cavalo, a pé. Então, são várias as maneiras como se chega ao santuário. Mas depois que todos chegam ao santuário, aí a gente vai ver que Maria, o que ela faz? Ela é como aquela mãe, que ela vai lá como se fosse lá para a cozinha,
lá pro cantinho dela, porque os filhos estão em casa e ela pode ficar tranquila. Ah, meus filhos chegaram. Então agora eu vou lá pro meu cantinho preparar alguma coisa a mais para esses meus filhos. Então quando todos chegam no santuário de Aparecida, Maria vai, você vai ver que a imagem, ela está lá no canto, lá no fundo. Mas o destaque principal é o altar central, onde é celebrada a Eucaristia. Ela atrai o Brasil inteiro, todos os seus filhos, para participar da Eucaristia, que é Jesus. Ela atrai todos para Jesus, para Deus. E uma outra coisa que eu sempre falo, gente, a gente vê muita crítica sobre a Aparecida. E nós também somos críticos com a Aparecida, principalmente isso. Nós que moramos aqui, né, Josimar? Nós, a gente é bom para botar a língua no defeito dos outros, né? E a gente esquece que quando a gente aponta um dedo para uma coisa errada, a gente tem três dedinhos apontando para nós, né? Então, cuidado com os nossos apontes. Mas, quando a gente vê o comércio que tem, algumas coisas que acontecem em torno da imagem, porque é natural, é humano, isso é a parte humana da coisa. E tanto é humana, por exemplo, Jesus, né? Ele reuniu 12 apóstolos. E nós sempre, às vezes, ficamos preocupados com a atitude de Judas. Mas Judas, o que que era? Ele era o ecônomo responsável pelo dinheiro. E até mesmo entre eles, existia, né, entre os apóstolos, como no caso de Judas, aquela preocupação do lucro. Do manter a missão, né? E aí, só que Jesus, o reino dele não é igual a todos os reinos. É um reino muito maior, muito mais amplo, né? E então, a questão humana, ela pesa realmente. Né? Nessa questão. E o comércio, ele vai surgir mesmo. Ele vai surgir, é natural. Mas acontece que a gente tem que ter a capacidade de colocar tudo isso de lado, sabe? Aquilo, dá o chicote na mão de Jesus e isso tudo cai por terra e cada um que faz aquilo vai arcar com o seu peso, com a sua cruz por conta dele mesmo. Mas a gente não pode perder essa espiritualidade que está ali. A gente não pode deixar de perder a nossa fé, a nossa entrega, a nossa esperança em dias melhores. Porque o momento está difícil, né? Em muitos aspectos, em aspecto econômico, no aspecto político, no aspecto cultural, as pessoas estão difíceis de relacionamento, estão difíceis de opinião, falta de respeito, uma série de coisas. Mas a essência a gente não pode perder. E tem uma cultura muito forte, né? Uma inculturação muito forte que vem, do lucro, né? Em cima do outro também. Então, a gente vê que está uma inculturação muito forte de poder chamar o outro enquanto ele me oferece algum bem. Enquanto alguma vantagem. Eu posso ter algum retorno, mas né? Mas depois o que eu faço com esse outro? Eu elimino o outro. Eu descarto, né? A gente tá vivendo um tempo do descartável, essa é a verdade, e né? E a gente vai observa no grupo de Jesus, né? No caso dos apóstolos, tudo que Jesus vai fazer, ele nunca descarta ninguém. E Maria também nunca descarta. Ao exemplo aqui, pela intercessão, né? Que aconteceu na vila aqui, que hoje nós temos Aparecida, né? A Nossa Senhora. Então, se ela não estivesse olhando para a necessidade desses filhos, porque havia outras necessidades também. Porque nessa mesma época, bem perto disso, nós vamos ter, né, toda aquela questão de Fátima, de Lourdes e outros lugares, né, que estava tendo uma manifestação de Nossa Senhora também. E muito ativo em vários lugares, né? A diferença é que nesses lugares era a aparição, Maria aparecia, e aqui tem esse encontro nas águas, né? E aqui Deus deixa muito claro, falou, olha, bem no popular, que Deus está dizendo, olha, eu estou atendendo a esse pedido de vocês, mas de tanta pedido, de tanta intercessão da Virgem, de Maria. Então, ela ouviu suas preces, ela intercedeu, porque quem faz o milagre, a gente deixa bem claro, né, que assim, até o santuário ensina, em alguns momentos da catequese deles, que não é Maria que faz milagre. Quem faz milagre é Deus, pela intercessão de Nossa Senhora. Tem uma historinha que eu acho tão bonitinha, que diz que São Pedro vai reclamar para Jesus
que tem muita gente entrando pela janela no céu. Em vez de entrar na porta, está entrando pela janela. E Jesus vira para Pedro e fala assim: ah, Pedro, isso é obra da minha mãe. Olha que coisa mais bonitinha, né? Então, eu acho que é isso. Eu acho que o que a gente queria passar para vocês é essa espiritualidade em tempos tão difíceis, para a gente não perder a esperança, né? Para a gente saber que a gente tem aqui no Brasil e fora do Brasil também, a gente tem muita gente de Portugal, Josi, que acompanha a gente aqui, né? Então, em Portugal é Fátima, né? Fátima. E na França, Lourdes, que essas imagens de uma mesma mulher, né? Que é essa mulher tão doce, tão suave, ao mesmo tempo tão poderosa, né? Vestida com ouro de Ofir, que é aquela coisa, eu gosto muito desse salmo, né? Então, é aquela coisa que nos ampara, que nos ajuda, né? Que nos sustenta. E eu, particularmente, tenho essa certeza de que na hora que a gente mais está caído, na hora que a gente mais difícil está se sentindo, ela está sentada na nossa cama com a nossa cabeça no colo. E ela está sempre olhando para nós e dizendo: escuta o que Jesus está te pedindo. Porque às vezes, numa grande dificuldade que a gente tem, igual a pandemia, trouxe muita dificuldade, sabe? Mas também, a partir da pandemia, nós agora estamos com essa oportunidade de aprender melhor muitas coisas, de recuperar muitas coisas que estavam sendo perdidas, para que a gente, vencida a pandemia, a gente possa sair melhor do que nós éramos antes. Sem dúvida. A pandemia nos ensinou muito também. Né? Sem então, dúvida. É para olhar para nos tirou um pouco daquele movimento exagerado do exterior que a gente tinha, né? A nossa felicidade estava enquanto a gente podia sair, a gente podia ir para restaurante, podia ir para bar, podia ir para isso, podia ir. Mesmo que a gente não fosse, por exemplo, para um lugar movimentado, mas o sair, o estar na rua, o estar ocupando o nosso tempo exageradamente de coisas exteriores, deu uma quebrada. E houve esse chamado, né, para a gente poder ficar em casa, né? Então, famílias tiveram que descobrir jeitos, maneiras de até mesmo cuidar das crianças, as crianças também puderam ensinar muito para os adultos essa necessidade desse contato próximo, de estar junto, né? Então, o fato de se isolar daquele convívio não necessário, que às vezes a pessoa estava se envolvendo com tantas coisas e a família estava esquecida. Exatamente. O trabalho estava tomando conta, muitas as relações sociais engolindo muitas pessoas, e aí vem essa pandemia ensinar: é preciso ficar em casa. E ficar em casa significa também ficar em casa também significa de você ir para sua casa interna, olhar, né? Para dentro de si, ter esse tempo, né? Porque necessariamente não vou poder ir para o trabalho, tem que fazer home office. Mas o fato de ficar em casa, muita coisa foi redescobrindo muita coisa. Então, quem não valorizou isso, perdeu uma grande oportunidade. Mas muita gente, né, conseguiu aproveitar isso. Sem dúvida, sem dúvida. E muitas coisas, a minha mãe dizia isso, que quando você entra numa crise muito profunda, a humanidade se modifica. Isso. Né? A humanidade dá um passo e se modifica. Porque você descobre, por exemplo, a partir do momento que você perde o seu emprego, você descobre novos saberes para você fazer daquilo o seu sustento. O comércio fecha porque quebrou, você descobre novos meios de ganhar dinheiro. Porque às vezes a gente cai naquela história da vaquinha, né? Que a família dependia da vaquinha e só tinha aquela vaquinha magra. E até que o sábio foi e jogou essa vaquinha no penhasco e o discípulo ficou revoltado. Nossa, agora a família vai morrer. E o sábio vai embora. E depois de alguns anos, o sábio volta com esse mesmo discípulo. O discípulo vai passar e fala assim: nossa, coitado daquela família que perdeu aquela vaquinha. Aí eles vão ver que tem uma fazenda gigante lá naquele lugar. Modificou tudo. E o discípulo fica falando: tá vendo? Jogou fora a vaquinha deles. Aí o fazendeiro comprou. Aí tirou a família. Aí vai ver, era exatamente aquela família que depois de perder a vaquinha, teve que se virar
teve que se redescobrir. E hoje não dependia mais da vaquinha, eles tinham muito mais outras vacas, porque eles tinham uma fazenda. E a gente tem que fazer isso todos os dias. Todos os dias a gente precisa se redescobrir, né? E quantas pessoas na pandemia se redescobriram, né? Então, é graças à pandemia realmente que essas coisas acontecem. Cris, no chat tem alguma pergunta, alguma coisa? Não, então, né? Eles estavam dando sentimentos para... Para Regina. Né? E aí a Maria Magali, ela disse assim, quando eu vou à Aparecida, apesar do excesso do comércio, acho que é um clima de paz, exemplo. Todos estão lá na mesma vibe, buscando sempre as bênçãos de Nossa Senhora Aparecida. Quando a gente vai em Aparecida, gente, no dia 12 de outubro, e a gente vê naquelas carinhas, né? Principalmente aquelas senhoras, né? Mais idosas, que tem aquele respeito que já vem da alma, e tem uma carinha olhando para a mãe Aparecida, assim, né, de fé, de gratidão, ao mesmo tempo de pedido, de força, é tudo junto e misturado. Gente, é uma emoção que é indescritível, é indescritível. E a gente vê que existe aquela expressão cansada da viagem, que foi poder ter até a pé, vem, mas quando olha para o santuário, aquela expressão de cansaço, ela é substituída por aquele olhar de satisfação. De emoção, Eu cheguei à Aparecida. E eu morei, quando eu era um moleque, né? Eu morava, né? Num dos lugares que eu morava era passagem, né? Então, o que a gente via, então, todo romeiro que chegava, a maioria deles, passava por perto onde a gente morava. E eu via direto. Então, sempre no sábado, final de semana, estava indo para a minha atividade, e estava sempre chegando gente, principalmente a pé, que às vezes tinha um grupo de pessoas que vem de um ônibus para Aparecida, só que no momento do ônibus entrar na cidade, eles descem do ônibus e entram a pé. Aí eles vão a pé, desde quando começa a entrar na cidade, sai da rodovia, que é perigoso, então eles vão a pé até o santuário. E lá a gente vê um olhar de satisfação, cansado pela viagem. Mas não é aquele olhar revoltado, é aquele olhar de satisfação e de até de felicidade quando eles estão lá. É isso aí. Meninas, é isso, sabe? Eu queria passar isso para vocês, esse olhar espiritual do nosso bordado. O nosso bordado não é somente aquele passar de agulha e linha pelo tecido. Vai muito além disso. A gente pode experimentar muitas vezes... Os testemunhos que são inúmeros que eu e a Cris recebemos aqui, das pessoas quando estavam bordando a Nossa Senhora, um projeto que a gente fez das Nossas Senhoras. Chegou 82 projetos bordados e muitas outras bordaram e não mandaram e outras ainda estão bordando, né? Então, todas essas pessoas sempre tinham um testemunho de que aquele momento... Aquele tempo que estava de companhia com Maria, seja no bordado, foi para ela uma reconstrução interna. O mesmo acontece com a dona Maria Helena, que fez a restauração da santa. Imagem. Ela diz isso, ela não era católica, ela não era nem religiosa, não tinha nada. E quando ela restaurou a imagem de Aparecida, ela sentiu que ela foi restaurada por dentro também. Então... É isso, não vamos perder isso de visão, não. A gente pode andar por esse mundo afora, a gente pode bordar mais ou bordar menos, a gente pode, às vezes, nem bordar, mas vamos ter em mente que a gente tem uma intercessora lá no céu. E hoje a Regina ganhou mais uma, né? A sua mãezinha que partiu para lá também. E todas nós, eu também tenho a minha, o Josemar tem a dele aqui na terra ainda, né, Josemar? Mas tem minhas avós. Mas tem as avós que estão lá, a Cris também. Mas a gente tem que ter certeza que muitas e muitas e muitas vezes a gente pensa que está sozinho, mas a gente está extremamente amparada. Ana Lima, a live vai ficar gravada assim, é só entrar aqui que vocês podem reassistir. Josi, dou para você as palavras finais para você dizer mais algumas coisas. Ah, Cris, se tem uma pergunta, pode falar. Não, antes, o Francisco, que eu acho que é a Cristina que deve estar usando A Cristiane é o José Antônio. A Cristina que ela escreveu.
o Francisco Camargo. Ela disse assim: Cici, quando vocês falavam da pandemia, graças à pandemia é que estamos aqui reunidos nessa linda live. Porque você, Cici, nos uniu aqui, como lá atrás, na primeira live do Bordado. Então, assim, o sentimento de gratidão que elas estão falando, mesmo diante das situações e tudo que foi acontecendo, quanta coisa foi sendo construída, né? Aqui. É. E é muito gratificante isso. Nossa Senhora, que ela rogue por nós, né? Que ela rogue por nós. É. E assim, falando dessa questão que nós estamos conversando, sobre o encontro da imagem, né, de Nossa Senhora, sobre essa questão da fé, sobre a questão da espiritualidade, então nós vemos, né, que esse exercício e essa atividade de bordar é algo bem semelhante também, né? Eu acho que Maria bordava. Tu creio que sim. Eu acho que ela bordava. Sabe por quê? Pelo seguinte, porque naquele tempo não tinha máquina de costura. Não. Né? Naquele tempo eles tinham agulha. Então imagina as primeiras roupas de Jesus, que Maria fez? Você acha que ela não bordou nem uma florzinha? Ah, ela bordou. Ela bordou, tirava os fios assim, ó, e ela bordou, tenho certeza. Por isso que Maria, não é? E nessa atividade de bordado, a gente vê, como eu já falei uma vez para a dona Cici, acho que não se lembra, que eu acho interessante, né? É olhar para um pedaço de pano, né? Um pedaço de. E aquele emaranhado de linhas, e ali conseguir enxergar um desenho. E aos poucos, né? Com essa paciência de ir passando essa agulha, passando essa linha, trabalhando a harmonia das cores, cada hora uma linha de uma cor, e aí fazendo esse exercício, e aí aquele pano que de repente a gente olha e vê a pessoa só passando uma linha, né? Com a agulha. E depois de pronto a gente olha e tem um desenho. Então é exatamente isso, né? Que a espiritualidade, a fé traz pra gente. A gente olha às vezes para nós e ela fala, nossa, eu tô tão árido, tão seco, não tenho. Não sei fazer nada, e aí pela fé, você vai ver, você constrói, né? Muita coisa. E o bordado é isso também, tá? Que aquele pano, seja de que cor que seja, branco, amarelo, ali se instala um desenho que vai ficar, né? Aquele pano vai carregar esse desenho para a vida toda dele. Sim. Né? Já pensou? Uma vez lá em Santiago tem um museu que chama Museu Pré-Colombiano. Pré-colombino, acho que chama. E esse museu, Josimar, foi um dos museus mais impressionantes que eu assisti. Quem for a Santiago não pode deixar de visitar esse museu. Porque ali a gente aprende a respeitar e a querer, talvez até procurar, onde foi que a América Latina se perdeu. Se perdeu, assim, nas colonizações e a gente foi quase que dizimados. Porque tinha lá nesse museu, tem cerâmica, sim. 600 anos antes de Cristo, datada, e encontrada aqui na América Latina, né? Aqui na América. Então, é muito interessante. A gente é muito antigo, gente, a gente tem muita história. E lá do alto, eu tenho certeza que vai acabar um dia resgatando toda essa nossa história. Então, a Josimar, muito obrigada por esse tempo que você doa aqui para o nosso canal. Deus lhe pague a todas que também estavam aqui. E Cris também no chat aqui acompanhando a gente. Mas para todos nós, paz e bem. Tá bom? Um beijo, bom final de semana. Foi uma delícia essa hora com vocês. Saí com meu coração quentinho. Um beijo para cada uma. Tchau.